Salve, salve, rapaziada, eu sou o Thiago, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Barbeiro? No vídeo de hoje, rapaziada, tô indo aqui no outro interior. Eu não gravei aqui no canal, que eu vi que vocês gostam muito de vídeo de interior. Tô indo na casa dos parentes, vou aproveitar, vou gravar esse interior lá. Fica uns 14, 15 quilômetros aqui da cidade, rapaziada. Tô filmando aqui já na saída, começando o vídeo. Vai demorar um pouquinho chegar lá, então vou pausar esse vídeo aqui. Pra mim vai demorar, pra você vai ser rapidinho, tá certo? Então, quando eu chegar lá no interior, eu filmo o resto pra vocês. Continuo o vídeo pra vocês. Vamos embora, rapaziada. Rapaziada, continuando o vídeo aqui, chegamos aqui no interior. Eu vou filmar tudo aqui pra vocês, então vocês assistem o vídeo até o final. Se ainda não é inscrito, se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe com os amigos e acompanhe esse vídeo aí, rapaziada. Estamos chegando agora aqui no povoado Baixinha. Depois nós vamos passar no povoado Lagoa de Pedra, né, qual é o nome? Lagoa de Pedra. Só nesse vídeo, só no vídeo só. Tá longe. Aí, vai, tem lama não? Não, choveu não. Ontem nem choveu muito, só ficou bonito. Ele tá dando um vídeo contra o sol, ó. Tem nem se... O pessoal tá vendo direito aí na câmera. Tá dando contra o sol o vídeo. Ah, tá bom, né? Tá cedo, o sol tá baixo ainda. Esse pezão de manga gigante ali, uai. Tá que bonito. Tem, viu? O pedregulho aqui é grande, viu? Brozona aqui não tem estrada ruim não, aqui anda até por cima de prego. Ah, aqui é uma moto boa pra estrada assim, hein, vai. Olha. E aqui tá feio, rapaziada. Aqui tá, tem bico de pedra, viu? A moto tá sacolejando tudo, olha. Tem uns lugarzinhos que é bom, mas tem outros lugares que é mais ruim pra andar. Dá um salve aí pro meu amigo Alexandre Vale, Ivo Arantes, Romário Nunes, tá sempre acompanhando aí o canal. Professor Antônio Fernandes, meu irmão Tancredão aí em Brasília. Edilson Damasceno, Nonato Castro lá no São Luís do Maranhão. Cadê galera? Me acompanhar aí no canal. Salve aí pra Adriana Alves também, Nelson Mota. Salve amigo, meu amigo Samuel. Davi Lima lá em São Paulo.
Fala, rapaziada, tamo junto. Valeu por assistir o canal. Bora botar a brasona pra rasgar. Estrada que chama pra gente andar, é boa, esse pissarrinho, ó. É boa essa estradinha pra andar, essa aqui são. Pissarrinho chega e desliza. Olha. Bateu. Rapaziada, esse aqui é o povoado baixinho. Onde é que o menino tava oferecendo o terreno pra vender, pai? Não era por aqui não, né? É, né? E é cheio de terreno pra vender, rapaziada. Só não sei qual. É. É uma terra boa aqui, ó, pra fazer casa, as casinhas. É, né, vai? Uma casinha aí. Nossa. É, né? O pé presta, não é bom não. É, né? O comecinho da Luciene tá fechado. É, mas... Ah, caça bona. Cozinei, né? Carrega eles conhecer de nós. Chama! Rapaziada, isso aqui é o povoado baixinho, ó. Tem um campão aqui. Conheceu nós, é bem pras vaquejadas ela, viu? Não conheceu nós não, conheceu? Eu não acho que não conheço, eu tô de capacete, né? Todo capuzado. Rapaziada, aqui é um lugar bem bonito, viu? Olha, rapaz, um monte de bodinha, rapaz. Oh, mas ficou bonito. Aê, boiada de bode, dá um salve aí pros meus inscritos. Boiada de bode, olha, mano. Olha, pô, o cabritinho pequenininho, bonito. Filmei sim, tô filmando, mano. Rapaziada, pra quem gosta de ver essas coisas do Nordeste, ó. Aí, ó, os bodinhos. Bodinho mãe e filho aí, ó. As capas de sofá estão secando ali no... É, né, ué? Aqui já a ideia é baixinha. Olha a fumaça de caeira aí, tão fazendo caeira, ó. É, hein? Aí galera, esses lotes aqui é tudo pra vender, é loteamento, ó. Loteamento porque tem uns piquetes marcando, ó. Agora eu não sei quem é o dono, mas... É, tem uma marcação, né, pai? Ah, foi aqui, né, a casa aí, ó. Genesiano, né? É, né? O canal do Genesiano filmou aqui esses lotes. Que é lote pra vender, rapaz. Dá uns piquetes aí, ó, marcando. Eu não sei quem é o dono, eu acho que é o homem ali que é o dono. Ah, mas é dono. Isso aqui é do outro dono. É, né? Olha que estrada bonita, né, vai? Tudo é loteamento, olha, entrando pra dentro aí, ó. Rapaz! Bonito. É, né? Tem. Lá no canal Genesiano tava aparecendo, era 20 mil, era o lote? Vale não, né, vai? Tá salgado, né? Ah, não é boa de melancia essa terra, né? É, rapaziada, quem comprar um terreno pra cá... O intuito do vídeo não é esse, cara. Tô filmando porque eu sei que tá vendendo, né? Mas eu não sei quem é o dono. Mas aí... Olha que bonito aqui, rapaz. Mata a zona virgem aqui. O homem não botou mão nessa mata aqui ainda, não.
Aqui é mata mesmo, não é capoeira, velho, não. É mata, virgem. Agora eu vou pra minha mão aqui que eu tô na mão dos outros. Aê! Ei, não, tá até boa a estrada, pai. Olha, até uma laminha, mas. É mais é pra carro, né? Pra moto não tem lama, não. Carro aqui não tem o que fazer, não. Tem que passar o pneu por dentro, viu? Ainda tá longe ainda, pai, na Lagoa de Pedra? Tá não? Vou cortar o vídeo aqui. Então, rapaziada, estamos chegando aqui no segundo interior. Já passando pela baixinha agora, é Lagoa de Pedra. É outro interior, que a gente tá fazendo tudo no vídeo só. Você tá nos acompanhando aí nesse domingão. Tô gravando esse vídeo domingo, galera. Ainda vou postar ainda hoje, vou editar e postar ainda hoje. Sabem que é trampo, rapaziada. Postar vídeo não é só gravou e postou, não. Tem todo um processo. Até pra dar, no momento que eu gravar esse vídeo, até levar pro canal, leva de 3 a 4 horas pra poder fazer vocês assistirem o vídeo. Então, vocês deixam muito like aí. E dá trabalho, galera, gravar. Mas eu gosto. Eu que quem grava vídeo gosta também, porque tem que gostar, que senão não. Não grava as mulheres bonitas aí, passando. É a Lagoa de Pedra, rapaziada. É, né, pai? Botando. Já bonito, viu, pai? Olha, já começou os pedregulhos aqui. Tá, pega. A moto quase não para. Bem em cima eu parei. Que é a Lagoa de Pedra, né? Isso que chama Lagoa de Pedra. Olha aí, rapaz. É que bonito. É pai, não seca não, né, pai? É, cara, pra chamar lagoa. É um monte de laje e pedra. Olha. É, né? Esse terreno aí é hectare grande, viu, pai? Cercado. Tem peixe não aí? É só mesmo rasinho, né, pai? Dá pra lavar roupa aí, não dá? Olha, galera, tem uns bueirinhos aí, uns bueirinhos de água. E ali tem água descendo ali pra ali? Só aí mesmo. Não seca não, né, pai? Enrocado, né? É pra onde aqui, pai, agora? Pra cá. E pra cá nós vamos pro nosso destino, né? Certo, aí entra errado, ó. É, né? Vou encerrar o vídeo só lá na pista agora. Olha o sol esfriou, agora a negada vai vir melhorzinho, porque tava contra a luz. Então, galera, se você quiser ouvir seu nome aqui no vídeo, no próximo vídeo, só deixar um comentário aí embaixo, dizer de onde você é. Vou mandar um salve pra você, é um campinho. Viu? Todo interior tem campo, né, pai? É bom isso, viu? Aí, galera, aqui é um lugar, Lagoa de Pedra. Olha a casinha com piscina e tudo aí, ó. Menino, olha aí, piscininha no interiorzinho, hein. Meu, opa, tem as casinhas bonitas aqui, hein, pai. Já tô falando quebra-mola. Olha, pai. Fazenda aqui, tem a fazenda. É, aqui eu comparei um terreno por aqui, ó. E você, pai, compara não? Aí, pai, essa ladeira aqui é que eu falo, é assim, né? Agora, pra direita. Essa ladeira aqui é que eu falo, vai pra onde aí? É, né? Ah, tá fechada. Cheio de mato. Isso só vai de segunda ou de primeira, ó. Era. Pra que eu tava falando, que eu já tinha andado por aqui. É um clube aí de festa? É uma casa normal, é um clube, né não? Aí? É moradia mesmo, né? Ó, o lameiro começou. Genesiano grava por aqui tudo, viu? Os vídeos. Aí, venda-se pra placa. Pra vender aí também, ó. Galera, no interior tem muita gente pra vender. Tem muita gente que tem muita terra e acaba cedendo umas partes. Aí bota pra vender, mas ninguém sabe quem é o dono, né? Terreno bom, plano.
Uma casinha fazendo agora aí, viu? É, da pedra, precisa de uma lagoa de pedra aqui, que tem muita pedra, viu? Minador, é, pai? Ó, a fogueira de São João ali começou. Já estamos no mês de abril, já estão fazendo fogueira, galera, ó. Estamos chegando aqui na pista. Já tem umas casas mais avançadas, né? Mais terreno não comprido, né? Tem um pocinho já, rapaz. É um prédio aí, ó, no interior, rapaziada, ó. Não tem dó de investir no interior, não. Pá, é minha vez, não. O rapaz passar aí também. Rapaziada, esse foi o vídeo de hoje, chegamos aqui na pista. Hoje o vídeo era só interior mesmo. Se você gostou, deixe seu like, comenta aí embaixo o que vocês estão achando dos vídeos. É isso aí, rapaziada, vou deixando esse vídeo por aqui. E até o próximo vídeo. Valeu, é nóis e fui!